A planta lambari roxo, cientificamente conhecida como Tradescantia pálida, é uma espécie exuberante que tem conquistado jardineiros e entusiastas da jardinagem de todo o mundo. Com suas folhas roxas vibrantes e características únicas, o lambari roxo não só adiciona um toque de cor aos espaços verdes, mas também é uma planta relativamente fácil de cultivar e manter. Origens do lambari roxo. Originário da região do Golfo do México, o lambari roxo é nativo de países como México e Guatemala. Essa planta perene pertence à família Comelinaceae e é conhecida por diferentes nomes, como Vanderingel judeu errante ou Purple Heart coração roxo. Seu nome científico, Tradescantia pálida, é uma homenagem a John Tradescant, um naturalista inglês do século XVII. Características do lambari roxo. O lambari roxo é reconhecido por suas folhas em forma de lança, que exibem uma tonalidade roxa intensa. As folhas são suculentas e, quando expostas à luz solar direta, podem desenvolver uma coloração mais profunda. Além disso, a planta produz pequenas flores rosadas ou brancas que adicionam um toque adicional de elegância ao seu visual. Cultivo do lambari roxo. Solo, o lambari roxo próspera em solos bem drenados e ricos em matéria orgânica. Um substrato para vasos de boa qualidade ou uma mistura de turfa, perlita e areia é ideal para o cultivo em ambientes fechados. Iluminação, essa planta é resistente e pode se adaptar a diferentes níveis de luz, mas prefere locais com luz indireta brilhante. Evite exposição prolongada à luz solar direta, pois isso pode causar danos às folhas. Rega. Mantenha o solo levemente úmido, mas evite o excesso de água. Permita que a camada superior do solo seque entre as regas para evitar problemas como o apodrecimento das raízes. Temperatura e umidade. O lambari roxo prefere ambientes com temperaturas moderadas, entre 15 graus Celsius e 25 graus Celsius. É adaptável a diferentes níveis de umidade, mas um ambiente um pouco mais úmido pode ser benéfico. Dicas de paisagismo com lambari roxo. Cestas suspensas. As longas hastes pendentes do lambari roxo o tornam ideal para cestas suspensas. Deixe que as folhas roxas fluam naturalmente, criando um visual encantador e exuberante. Canteiros e bordas. Plante o lambari roxo ao longo de canteiros ou bordas para adicionar uma explosão de cor a jardins e áreas paisagísticas. Sua capacidade de se espalhar cria um tapete colorido impressionante. Combinações de plantas. Combine o lambari roxo com plantas de tons contrastantes para criar composições visuais interessantes. Cores como verde vibrante, amarelo ou prateado complementam bem a tonalidade roxa. Jardins internos. Cultive o lambari roxo em vasos para adicionar um toque de natureza a espaços internos. Sua resistência torna-o adequado para ambientes domésticos. O lambari roxo é uma adição esplêndida a qualquer jardim ou espaço paisagístico. Com cuidado simples e atenção às suas preferências de cultivo, essa planta versátil recompensará os amantes da jardinagem com uma exibição constante de cores vibrantes e elegância natural. Seja em cestas suspensas, canteiros ou vasos, o lambari roxo destaca-se como uma escolha encantadora para aqueles que buscam aprimorar a beleza de seus ambientes com uma planta notável e de fácil manutenção.